Olá, boa noite a todos e todas, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas para mais uma edição do nosso projeto Voz do Escritor. Hoje, pela primeira vez, estamos fazendo online, né, dessa maneira do YouTube, virtual, e temos o prazer, convidamos o escritor Ronaldo Corrêa de Brito para falar com vocês, não é? Ah, esse projeto, Voz do Escritor, ele é promovido pelo Departamento de Teoria Literária e Literatura Comparada e é destinado especialmente aos alunos do primeiro ano, de introdução aos estudos literários. Então, como eu estava dizendo, esse projeto Voz do Escritor, né, que nós promovemos há mais de 15 anos, quase 20 anos, ele ocorre normalmente duas vezes por ano. No primeiro semestre, nós costumamos convidar poetas, e no segundo semestre, narradores de ficção. Este ano, por motivos que eu nem preciso explicar, nós fizemos tudo um pouquinho diferente. No primeiro semestre, nós acabamos não conseguindo promover esse evento, e agora, no segundo semestre, nós resolvemos convidar um escritor, no lugar de dois, como costumávamos fazer, por dois motivos. Primeiro, porque percebemos que esse tipo de conversa online não é tão natural, não é tão espontâneo, não é aquele bate-papo gostoso como seria se fosse presencial. Então, achamos que nós, se a gente se concentrasse à volta da obra de um escritor, a gente poderia conversar melhor e se aprofundar melhor no conhecimento dessa obra. O outro motivo é que nós descobrimos que o nosso convidado, o escritor Ronaldo Corrêa de Brito, vale por três. Na verdade, ele é um três em um, como o Espírito Santo, né? Ele é dramaturgo, ele é contista e ele é romancista. Então, esses três aspectos da trajetória dele, né, que naturalmente estão articulados, mas que têm as suas especificidades, para que a gente possa conhecer melhor, vale bem a pena que a gente se concentre na obra dele e converse com ele, não é? Como eu estava dizendo, esse nosso evento é destinado, então, a aproximar os alunos de letras, especialmente os do primeiro ano, da literatura contemporânea, não é? E tornar mais vívido o conhecimento da literatura contemporânea, trazendo o escritor para conversar conosco. Eu gostaria, então, de apresentar os meus companheiros de mesa e agradecer algumas pessoas que estão nos ajudando nesse evento. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer o meu colega Jorge de Almeida, que comigo integra esse ano essa comissão Voz do Escritor e que participou comigo da organização desse evento. Quero também agradecer todos os meus colegas do Departamento de Teoria Literária e Literatura Comparada que estão aqui assistindo a esse evento e que trouxeram os seus alunos, especialmente na figura da nossa chefe, que é a professora Bettina Bischoff, que sempre tem nos ajudado em tudo. Quero lembrar também o nosso secretário do departamento, o Benhur, que é responsável pela parte de divulgação e por todos os trâmites burocráticos que esse evento comporta, né? Estão também nos ajudando dois técnicos da seção audiovisual, o Miraldo Vale de Freitas e o Fábio Nakamura, que nós descobrimos recentemente que foi nosso aluno na Letras e que agora é um mestre do audiovisual, né? Bom, estão aqui participando dois integrantes da comissão da revista Magma, que é feita, que é produzida pelos pós-graduandos do programa de teoria literária, né? São eles que vão apresentar o nosso autor, né? Então, aqui está a Natasha Belfort Palmeira. Olá, Natasha. Boa noite. Boa noite, e o Lucas Limberti, não é? Então, aqui estão ao nosso lado e eles vão... Boa noite. E eles vão, então, apresentar a obra do nosso convidado, o escritor Ronaldo Corrêa de Brito.
não é? Bom, alguma coisa muito importante que eu queria dizer é que todos aqueles que estão nos assistindo e que quiserem fazer comentários ou perguntas para o escritor, devem escrever no chat, não é? Então, um de nós, da nossa organização, vai endereçar essas perguntas e esses comentários para o Ronaldo. Não se acanhem, porque é uma oportunidade, né, de conversar com o escritor, ainda que dessa maneira mediada, não é? Bom, eu queria saber se o Jorge gostaria de acrescentar alguma coisa a essa primeira introdução. Não, está ótimo, Viviana. Tudo bem, estou acompanhando ali no YouTube com alguma defasagem, mas está tudo sob controle. Ótimo. Bem-vindo, Ronaldo. Como é a nossa primeira experiência online, esperamos que a conversa flua e que a gente consiga se comunicar bem. Então, sem mais delongas, eu passo a palavra para o Lucas Limbert, que vai apresentar um pouco a obra do nosso escritor. Boa noite a todos e todas. É um prazer estar participando aqui como integrante da comissão da revista Magno e também pós-graduando no departamento, né, de teoria literária e literatura comparada, e estar recebendo o autor aí, Ronaldo Corrêa de Brito. Boa noite para você também, especialmente, Ronaldo, aos professores e todo mundo que está na organização, a Natasha também. Então vamos lá, vamos falar um pouquinho aqui, apresentar um pouquinho o Ronaldo, né? Ronaldo Corrêa de Brito é foice, é pena ríspida que paira sobre o ocre do sangue seco espalhado pelas páginas de suas narrativas. Sendo hermético e, por que não, tétrico em sua forma de traduzir o universo árido de suas personagens, surge como um escritor movido pela dúvida, pelas frases curtas e sentenças trágicas da fala do sertão, enquanto um lugar representativo de sua cultura. Ronaldo nasceu em 1º de outubro de 1952, no sertão de Inhamuns, na cidade cearense de Saboeiro. Aos 6 anos de idade, muda-se com a família para a cidade do Crato, a segunda maior cidade do Ceará. Nessa cidade, Ronaldo assiste aos espetáculos populares, dos reisados aos dramas de calçada, e frequenta as festas da igreja, onde ocorrem os autos sacramentais, representações que formarão mais tarde o seu imaginário. Suas personagens perambulam, entre aspas, famintos à beira da inanição, homens, mulheres e crianças, futuros cadáveres sem identidade. Acompanhados de, abre aspas, vacas, bois e bezerros mortos de fome e de sede, fecha aspas, como observa a narradora da obra Dora Sem Véu. Há uma tendência em seu projeto literário, sim, um projeto de literatura e construção, por mais que o autor não aceite bem essa ideia, de compor personagens femininas fortes e interessantes. Segundo Ronaldo, abre aspas, a escolha preferencial por personagens femininos é afetiva. Tive mulheres fortes, corajosas e sensíveis ao meu lado, mulheres que amei e me deram o prumo na vida. Olho bastante os homens, mas eles me escapam, ou nem sempre sou capturado por eles. Fecha aspas. O Ceará, como um cenário que já viu figuras femininas icônicas, como é o caso de Iracema, que também se banhava nua na Lagoa Messejana à espera do seu amado Martim, lá no projeto literário do romântico do José de Alencar, agora conhece Donana, personagem do conto A Faca, que também espera pelo marido, mas num contexto completamente diferente. Todavia, um final trágico, apoiado no signo da contemporaneidade de Ronaldo Corrêa de Brito. O conto diz o seguinte, abre aspas, o riacho que corria atrás da casa, único deleite, tomava banho nua, os cabelos boiando na correnteza, só nessas horas conseguia esquecer o marido que tardava. Segundo o autor, refletindo sobre a sua literatura, abre aspas, em qualquer lugar por onde eu viaje, o sertão me acompanha, mesmo escrevendo sobre Berkeley ou Toulouse,
A memória do sertão é inevitável, porque ele está em toda parte, como disse Guimarães Rosa, fecha aspas. Despido não por inteiro do clichê regionalista, Brito atreve-se a universalizar os dramas humanos descritos em sua literatura, como se a verve artística fosse acompanhada pelo bisturi da ciência, lugar que ele ocupa em sua formação em medicina e que ele próprio aproxima do escritor russo Anton Chekhov, também médico. Em 1969, no auge da repressão militar, Ronaldo vai ao Recife a fim de se preparar para o vestibular e em 1970 ingressa, né, na Faculdade de Medicina. Nesse sentido, a experiência de suas produções, para além deste trânsito entre os saberes, apresenta-se múltipla, em fragmentos artísticos que viajam entre tantas outras esferas e gêneros, como a música, né, como o disco Lua Cambará, que vai ser publicado como texto no livro Faca, na dramaturgia, como a obra Baile do Menino Deus, pelos causos orais, pelo cinema Super 8, e assentam na literatura sua marca decisiva. Durante o período universitário, Ronaldo divide o quarto da casa do estudante com o poeta Ângelo Monteiro, graças ao qual começa a frequentar o Departamento de Extensão Cultural da Universidade, o DEC, dirigido por Ariano Suassuna, que acabara de fundar o Movimento Armorial, cujo princípio era criar uma arte erudita a partir da cultura popular nordestina. Nos anos de 1980, Ronaldo cria com os amigos Assis Lima e Antônio Madureira uma trilogia de dramaturgia e música para celebrações de Natal, de São João e Carnaval, inspirados na cultura popular nordestina. E em 83 o disco estreia, né, o Baile do Menino Deus. O espetáculo é representado todos os anos até hoje, tornando-se uma tradição no Recife. E aqui eu já abro um parênteses, já fazendo uma pergunta que o Ronaldo depois vai contar para a gente a novidade em relação a essa encenação este ano em função da pandemia. Já fica essa pergunta aí, Ronaldo. Como é que vai ser esse ano, né? Em meio a esse imenso processo de revisitação e reinvenção da cultura popular, Ronaldo e seu parceiro Assis Lima resolveram lançar em 85 o disco Pavão Misterioso e estreou a peça do mesmo nome, inspirando-se na grande tradição do cordel. A peça será publicada pela COSAC Naif em 2004, com ilustrações de André Sandoval. Ronaldo escreve desde 1970, mas guarda seus escritos na gaveta. E em 1988, três narrativas com o título Três Histórias na Noite são publicadas numa coletânea de contistas pernambucanos. Abre aspas, novos ficcionistas pernambucanos, fecha aspas. Em 1996, faz sua primeira coletânea de contos, As Noites e os Dias, pela editora pernambucana Bagaço. Será esse livrinho magro que Ronaldo enviará a Davi Arrigucci, junto com uma carta com poucas linhas, agradecendo o ensaio sobre a versão filmada de Lua Cambará. Graças à indicação de Davi Arrigucci, que é do nosso departamento daqui da USP, vem a público a coletânea de contos Faca, publicada em 2003 pela editora COSAC Naif. Ronaldo foi escritor residente na Universidade de Berkeley, na Califórnia, experiência que corrobora para o senso de universalização anteriormente mencionado e que, além disso, possibilita ao escritor um senso crítico do mundo que o cerca, bem como um traço forte de consciência nas pinceladas monocromáticas que a tinta de sua pena imprime em suas obras. Um exemplo dessa jornada é um texto publicado ontem, 4 de novembro, em seu blog, com o título Falácias da Democracia. Nele, Brito lança a pergunta: são quantos os rostos insatisfeitos com a falácia da democracia americana? Ancorado de maneira intertextual com os versos que encerram o poema de Whitman, entre os estados todos, e abre aspas, né? Entre os estados todos e entre cada um e outro, e levarei aos ouvidos do presidente um canto cheio de armas de pontas ameaçadoras, e bem por trás das armas, um sem número de rostos insatisfeitos. Fecha aspas. Olhar atento para o cotidiano traça uma comparação entre a falsa ideia de um país que se apresenta como a maior democracia do planeta, ao mesmo tempo que o candidato Donald Trump se auto-intitula presidente eleito antes da apuração dos votos. Este e outros tantos textos começaram a brotar com força diante do exercício de escrita
que Ronaldo se propôs a fazer diante do contexto da pandemia que ainda nos assola. Diante do cárcere, da quarentena e da consciência do médico escritor, surge em seu site o Diário do Isolamento, com publicações espaçadas entre 2 e 3 dias. Os textos que, como mencionado o artigo sobre as eleições nos Estados Unidos, vão agraciando aqueles que já conhecem a sua obra, bem como os novos leitores, que tenho certeza que, a partir do nosso encontro aqui no Voz do Escritor, vão adentrar aos feixes abertos pelas lâminas da literatura de Brito. Nesse sentido, um bom começo pode ser acompanhado em seu diário, que esperamos não finde com a chegada da vacina para o Covid-19. Se é que podemos tirar ensinamentos e aspectos positivos desse contexto, é exatamente a produção intelectual que vem a galope em seu blog, com reflexões sobre o contexto em que estamos vivendo, uma demonstração de consciência que o autor tem nos limites da estética que imprime em sua obra, como na postagem de 9 de setembro intitulada Sobre Minha Escrita. A consciência sobre o ato de escrever é um tema de suas reflexões cotidianas em seu blog também, como vemos no artigo Escrever Não É Fácil, em que reflete sobre a perspectiva técnica de quem se aventura na escrita da crônica e compara o escritor a um chefe de cozinha, abre aspas. Assim como na culinária, os bons cozinheiros sabem o ponto certo da fritura e cozimento, doce e sal. Os cronistas precisam dar o corte exato do texto, não deixando que ele se exceda, nem que falte uma única palavra que possa comprometer a exatidão. Ronaldo também versa sobre a escrita para o teatro, uma vez que é uma das suas formas de se expressar na literatura, discutindo a importância do diretor e teórico Peter Brook, publicado em 22 de outubro com o título O Teatro Sem a Nacionalidade de Peter Brook. Há nesse artigo uma declaração que reafirma um prospecto anteriormente discutido, que é a forma em que Ronaldo vê o processo de universalização das discussões locais. Como pode-se perceber em, abre aspas, né? Será que os nossos sentimentos, que nos sentimos culpados em transitar por outras culturas, como faz Brook? Falta-nos a convicção de que temos direito ao patrimônio cultural comum a todos os homens? Ou nossa fidelidade ao sonho de criar uma arte genuinamente brasileira nos aprisiona ao invés de libertar? Fecha aspas. Com este senso que trata do popular à maneira erudita, que universaliza o regional, temos a literatura certeira do autor Ronaldo Corrêa de Brito. Tudo bem? Então eu passo aí a palavra a Natasha Belfort Palmeira, que está lá em Paris, né? Que é doutoranda da Sorbonne, e que vai... E daí também. Aqui também, né? E que vai agora continuar a apresentação sobre o nosso escritor, convidado aqui do Voz do Escritor 2021, tudo bem? Depois vamos passar, então, as perguntas e o Ronaldo vai se apresentar, vai contar um pouquinho do processo aí de escrita e também responder algumas questões que o pessoal vai mandar no chat. Você, Natasha. Obrigada, Lucas. Boa noite a todas, boa noite a todos que estão nos ouvindo. É um grande prazer para mim poder participar dessa conversa. É um grande prazer poder conversar com você, Ronaldo. Obrigada pela sua presença aqui. Eu preparei um texto, então, para apresentar um pouco alguns aspectos formais da sua obra. Então, gostaria de lê-lo para vocês. Não estranhem, porque eu começo citando um outro autor que não o Ronaldo, mas que trata num texto, numa crônica, de uma questão que eu acho que interessa também o Ronaldo, ele vai me dizer depois se eu estou errada ou certa, e que trata também de um objeto que está muito presente na obra do Ronaldo. Então, vou começar aqui o texto. Numa crônica de 1894, O Punhal de Martinha, Machado de Assis comparou o destino de dois punhais, o punhal de Lucrécia, imortalizado por Tito Lívio, e o punhal de uma certa Martinha, uma moça da Cachoeira, na Bahia, que virou notícia numa gazeta local por ter furado o homem que ameaçou desonrá-la. A primeira arma, escreve o cronista, entra para a história universal, mas a segunda é consumida pela ferrugem da obscuridade. Afinal, Roma não é cachoeira.
A parcialidade dos tempos fará com que o punhal da Martinha caia no esquecimento, apesar da coragem da cachoeirense e da beleza da sua linguagem, com valor natal e popular inestimável. É uma pena, mas assim são as coisas deste mundo. Tal é a desigualdade dos destinos, arremata o Machado. Bom, eu resolvi, então, cortar o caminho pela crônica do Machado, porque acredito que o problema por trás dos dois punhais, isto é, o da relativização da universalidade do universal ou da particularidade do particular, é caro também ao nosso convidado de hoje. Pois a singularidade estilística e o alcance literário da prosa límpida do Ronaldo ganham menos com um predicado regionalista que teríamos tendência a atribuir à sua literatura. Tal classificação, me parece, perde cada vez mais sentido, ao menos em sua acepção implicitamente redutiva, isto é, a de literatura que se limita a tratar de um povo e cultura particulares e sem suposto interesse para o resto do planeta. Essa categoria literária não seria fruto de outra parcialidade dos tempos, ou então da persistência da parcialidade dos tempos a que se referia já Machado? Se assim não fosse, só poderíamos nos convencer do valor estético do reisado nordestino, por exemplo, ao compará-la à ópera de Pequim ou ao Kabuki, deixando a diferença da pobreza econômica do lado, como faz Antônio Paulo no conto O Cravinho, que é um dos meus preferidos. O microcosmo ficcional de Faca e Livro dos Homens, ou ainda dos romances Galileia e Dora Sem Véu, tem raízes no pedaço de terra onde Ronaldo cresceu e aprendeu a decifrar o mundo. E nesse sentido, sim, sua prosa é regionalista, tão regionalista quanto pode ser um romance de Machado sobre o Rio do século XIX. Mas as comparações servem apenas num primeiro momento. Em seguida, é preciso olhar a fundo a composição literária. Nesse plano, importa apenas indiretamente o local geográfico, Roma, Cachoeira, o sertão dos Inhamuns. Importa como o escritor molda os materiais de que dispõe imediatamente, aproveitando as possibilidades formais que esses lhe oferecem. Interessa como descobre neles dramas que estão em toda parte. Importa menos a proveniência do punhal que matou Donana do que o assombro suscitado pelo crime ou do que a faca, cúmplice de atos trágicos e sempiternos que ferem e envolvem todos nós. Título de sua coletânea de estreia no Sudeste, Faca é a arma branca, concreta e simbólica que atravessa os contos do autor, assim como suas narrativas de maior fôlego que virão depois. Além de motivo literário, ela parece ser também princípio formal que entalha o grosso da experiência, fazendo muito caber em tão pouco. Assim, a terra toda pode caber nas rugas do rosto de uma mulher, como está escrito de uma forma muito linda no conto Deus Agiota, e a ruína de uma família ilustre no detalhe sutil de um penteado, como nessa passagem de Redemoinho que descreve a matriarca. Eu vou citar para vocês então a passagem. Catarina Cavalcante de Albuquerque Bezerra prende os cabelos em dois cocós altos com garrafas de casco de tartaruga desprovidas de alguns dentes. Daí a força dessa prosa bem talhada e enxuta dos contos e romances de Ronaldo. Daí sua distensão, pois é por esse gesto certeiro do prosador que remove o azinhavre dos metais e a ferrugem das lâminas que a narrativa se desprende do quadro sertanejo para se tornar palco de conflitos e contradições mais amplos. Esse mesmo princípio formal rege também o trato com o tempo narrativo, que é rigorosamente cortado, feito de atos e de esperas, de tempos que não passam e fazem irromper a assombração de um passado que ameaça se repetir fatalmente a todo instante. É exemplar, nesse sentido, o ponto culminante do romance Galileia, em que Adonias repete ou pensa repetir os crimes da família, percorrendo numa passagem notável os mesmos lugares e gestos de Domísio, fantasma cuja história é recontada em outros livros do Ronaldo. A herança cultural é, então, ao mesmo tempo, memória de morte, de relações brutas e fonte de ricas narrativas da tradição oral. A tensão narrativa da espera, formada pela estrutura trágica concentrada das histórias e que deixa o leitor em constante suspensão, assume um nível simbólico mais geral, que dá conta também do processo inverso, isto é, em que o todo chega ao miúdo. A temporalidade cíclica ligada a essa tópica da espera e emprestada da época oral, como notou o Davi, né, do nosso departamento, Davi Arigucci, no postfácio do livro Faca, admite tanto a mistura das histórias antigas com as mais recentes, quanto o encontro entre o arcaico e o moderno, reconhecível seja no pormenor, como é sólido na escrita do autor, em que o som de um telefone pode ser confundido com um chocalhinho de cabra, seja no plano mais geral do embate entre o conhecimento científico e os saberes seculares da tradição popular explorado no romance Dora Sem Véu.
Esse tempo ficcional permite também imitar a combinação precária entre o mundo agreste e a modernidade. O sertão, como escreveu Ronaldo em uma entrevista, torna-se a paisagem através da qual interpreta o mundo de hoje, globalizado, o que rompeu com as tradições. Como num poema de Drummond, a presença do mundo moderno se faz sentir através do ingresso paulatino de mercadorias importadas de longe ou de baixo, que vão de artigos de luxo, pianos trazidos da Europa, rádios e celulares sem rede que a garotada vê na televisão e acha bonito, ao lixo. Como nessa passagem que eu vou citar, do romance Galileia. Enxergo o mundo em volta de mim, afogado em sacos de plásticos, que o vento carrega de um lado para o outro. Uma velha caminha com uma lata d'água na cabeça. Até aquele momento, nunca soube de sua existência. E ela, igualmente, nunca soube de mim. O que pensa? Quantas vezes ela encheu as jarras da casa, desde menina, quando só podia com um balde ou um potezinho? É também, então, por essa via palpável e material que o universo sertanejo, tão simbólico para a literatura brasileira, se faz permeável ao mundo. Ronaldo cria assim a imagem de um sertão desmistificado, sem perder, todavia, o vínculo com o imaginário fantástico e poético encontrado em suas primeiras narrativas. Bom, não vou mais me alongar. Gostaria agora de passar finalmente a palavra ao nosso convidado especial de hoje, Ronaldo. Ronaldo, se você puder falar um pouco da sua trajetória como escritor e como tem sido a experiência de escritor e médico, né? Como tem sido viver, escrever e pensar nesse período sombrio de pandemia, de crise política que estamos vivendo, será um prazer ouvi-lo. Não estamos te ouvindo, Ronaldo. Agora? Agora sim, sim. Boa noite. Muito obrigada ao professor Jorge de Almeida, que já me tinha convidado, e agora, finalmente, eu estou aqui com vocês, aqui do Recife, falando com Natasha, em Paris. Natasha, seu texto é lindo, por favor, não deixe de mandá-lo para mim. Eu vou ficar muito feliz e orgulhoso, tá? De publicá-lo. É um prazer. Página, tá? Obrigado. Obrigado ao Lucas, né, que fez essa leitura poética, essa releitura dos meus textos. Viviana, prazer grande, muito obrigado pelo convite. Miraldo e Fábio, obrigado por essa assistência. Vocês estão aí, boa noite. Boa noite, sintam-se todos abraçados. E, bom, e obrigado por estarem aqui. De fato, se eu penso, e penso muito na minha trajetória, eu vejo que as coisas comigo, elas obedecem a um trânsito tão espontâneo, porque eu ao nascer, foi escolhido para o lugar de meu nascimento um sertão árido, um sertão distante, um sertão que Walter Salles Júnior diz que foi o lugar mais belo que ele viu no mundo, quando ele estava procurando a locação para Lavoura Arcaica, para o filme dele. Não, Lavoura Arcaica não, para o filme... qual era o filme dele? Central do Brasil. Então, Lavoura Arcaica é de Luiz Fernando Carvalho. Bom, e eu nasço naquele lugar e a primeira coisa que começa a acontecer na minha vida é o seguinte, é que esse mundo é uma comunidade narrativa. Todas as pessoas vivem para narrar. Amanhece o dia, as pessoas estão narrando. Anoitece, as pessoas estão narrando, as pessoas estão sempre narrando, há sempre histórias para narrar. Muito cedo, eu sou apresentado a um livro que se chama História Sagrada, são coletâneas de textos da Bíblia, ilustrado por Gustavo Duré, e, então, meu pai lê trechos para mim, e eu começo a perceber que aquelas narrativas orais, elas podem ser representadas de uma outra maneira. Elas podem ser representadas como escrita. E isso tudo é muito importante para mim. Menino, muito pequeno, e isso é muito importante. Depois eu vejo as pessoas chegarem na casa do meu pai e da minha mãe com uma folha de papel para pedir à minha mãe que escreva uma carta. Elas não sabem escrever.
A maioria da população é analfabeta e minha mãe, então, escuta o que elas dizem e escreve. Minha mãe, ao contrário dos narradores que refere a Karen Blixen no romance A Fazenda Africana, ou mesmo aqueles de outros livros, quer dizer, aqueles escrivinhadores de carta que tinham uma carta decorada e que escrevia sempre a mesma carta, Karen até se queixa muito que, ao retornar para a Dinamarca, as pessoas que ela deixou lá na Fazenda Africana, lá no Quênia, escrevem para ela, mas são analfabetas, pede que os escrivinhadores de carta façam as suas cartas, mas são sempre as mesmas cartas. Elas recebem sempre as mesmas cartas. Minha mãe não. Minha mãe quebra essa tradição dessas cartas memorizadas, que eu ainda sei como eram, ainda sei decoradas. E ela ouve atentamente, anota e escreve. Bom, eu aprendo muito rápido a ler e ocupo o lugar da minha mãe. Muito pequeno. Eu passo a ser a pessoa que senta atrás de uma mesa e que recebe a folha de papel, recebe a caneta e pede para a pessoa: conte, diga, o que é que você quer que eu escreva aqui? E a pessoa, então, narra. E eu escrevo, anoto e, ao final, tem uma peça literária. E leio para a pessoa. E ela se espanta: mas é possível? Você disse tudo o que eu sinto, tudo o que eu penso. Como é possível? E eis uma narrativa. E são muitas narrativas. E eu estou sempre escutando, continuo escutando. E começam, então, para mim, as dúvidas. Que mundos são esses? Um mundo que narra e um mundo que escreve. E aí aparece um outro instante em que eu me torno mais perplexo diante de um fato. Na casa da minha avó, na fazenda da minha avó, onde eu passava os meses de dezembro, janeiro e fevereiro, e o mês de julho, ou seja, em média, 4 meses... havia ainda um costume que era chamado de o costume das debulhas. À noite, as pessoas se reuniam numa sala grande, em torno de um grande pano, um adapulão de tear manual, estendido, onde são jogadas espigas de milho, ou fava, ou amendoim, ou feijão, e as pessoas vão debulhar. Existem métodos mais práticos de debulhar, mas essa debulha, ela tem um sentido social. Ela tem o mesmo sentido que tinha na Grécia, quando, na praça principal da cidade, era colocado um lagar, as pessoas se reuniam em torno desse lagar, que era cheio da uva, e pessoas entravam no lagar e pisavam com os pés, amassavam a uva até se formar o mosto, que seria o vinho. Pessoas saíam, outras entravam, enquanto isso, cantavam e dançavam. E isso é a origem da tragédia. E isso é a origem do teatro grego. Então, os costumes, eu vivi numa sociedade que cultivava costumes antigos demais, muito antigos. E aí minha avó me apresenta como o neto que lê. E as pessoas dizem: então, traga ele para as debulhas para contar as histórias dos livros. E então eu sou colocado numa outra função. Uma função de narrador do que li. Então, eu escuto histórias, que são as histórias cotidianas, são as lendas da região, são histórias de família, são histórias ou histórias milenares, assim como ouço cantigas de 300, 400, 500 anos, ouço uma cega cantando para o romance do Pavão Misterioso uma canção de amigo do rei Dom Afonso Sábio. Como chegou? Então, todo esse mundo é muito misterioso, é muito rico. Ele tem um trânsito em que não pergunta, em que não se pergunta o que é canônico, o que é verdadeiro, o que é pertencimento, de quem é. Ninguém pergunta. Há esse trânsito entre o mais antigo, o mais clássico. E é essa sociedade, dita analfabeta, mas extremamente culta,
cultíssima que me educa a narrar e me educa a escrever. Me educa a escrever escrevendo cartas, me educa a escrever escrevendo discursos, redações por encomenda, pedidos de casamento, acabamento de noivados, acabamento de casamentos, comunicado de morte, a ouvir dramas e tragédias, muito semelhantes aos de Dostoiévski, aqueles grandes dramas, muito semelhantes aos de Shakespeare, muito semelhantes aos de Sófocles. E então, eu transito com muita espontaneidade, com muito direito, entre esse mundo tão hebraico, esse mundo tão grego, esse mundo tão árabe, tão antigo, tão arcaíssimo, lá da Cólquida, por exemplo, e é esse mundo. A vida, então, me prepara para as narrativas, para mais narrativas, porque eu vou, então, estudar medicina. E o que é a medicina, segundo Hipócrates? A medicina nada mais é do que ouvir. Mais de 90% das doenças se curam ouvindo a dor alheia. Isso está no mito fundador da psicanálise, de Freud, está no mito de Parsifal. Como é que o rei Amfortas se cura? Quando Parsifal pergunta a Amfortas, por que você sofre? Por que você tem dor? Então, eu entro num mundo em que todo dia eu tenho que ouvir histórias e anotar e recontá-las em prontuários. E aí eu passo a encher páginas e páginas e páginas de prontuários, de histórias que eu passo uma hora, duas horas, uma hora e meia, escutando. E que se tornam minhas histórias. Porque a medicina também implica no exercício da compaixão, do colocar-se no lugar do outro, do sentir a dor do outro com o outro. E aí eu passo a narrar. Narrar as histórias dos outros. Eu passo a escrever, a transformar em peças narrativas o que eu escuto. Então vejam como é o meu trajeto. É isso, ouvir, escrever, contar, ler, contar o que li, transformar o que li, me apropriar do que li, usar o que li como quiser. Viviana leu Dora Senvel, Natasha leu Dora Senvel, não é isso? Então, quando Francisca está com o Iris, eles vão a uma floresta, e então nela o que desperta uma socióloga, professora, doutora na França, mestre e doutora na França, e que é professora da Universidade Federal de Pernambuco, e aí quando o personagem masculino deita no colo dela, ela sente necessidade de narrar uma história. E a história que ela narra é uma história que tem 3 mil anos ou 4 mil anos, que é dos Vedas, é do Mahabharata. Porque na hora eu me lembrei que seria ótimo se ela contasse essa história. Essa história é minha. Quem disse que ela não é minha? E ela está tão apropriada ali. Compreende? Assim como o personagem que está ali deitado no colo se transformou numa criação minha, embora ele tenha partido de um relato real. Ele é um paciente meu que eu acompanho, um doente grave, que eu acompanho durante 3 meses, três meses, 90 dias. Durante 3 meses eu me sinto junto dele com uma cadeira, entendeu? E ele me conta a história dele. Ele é um rapaz de 20 e poucos anos, um rapaz incrível, que tem uma história incrível. E eu escuto e anoto, escuto. A gente atinge um cansaço. Na escuta há também um cansaço. Há um cansaço de tanto escutar. Há um momento em que você também quer não mais escutar. E aí,
eu estou escrevendo um romance que se chama Dora Sem Véu, a personagem Francisca está sentada num banco, ela vira o corpo e olha, e vê um homem. Quando ela vê um homem, é o meu paciente. Eu não tinha a menor intenção, nunca pensei em contar a história daquele rapaz. Mas, de repente, ele vai e senta-se ali. E ele não me larga enquanto eu não termino o romance. Então, isso... é isso. É, Coisas falava disso, desse trabalho, desse peso de carregar esses personagens. Faulkner falava também dessas pessoas que vão passando e você tem que agarrar, você tem que agarrar, as histórias vão passando, porque se você não agarra, você as perde. Então, isso. A minha condição para a escrita e para a narrativa oral é uma condição de ouvinte, de alguém que toda a vida foi treinada para escutar. Eu acho que eu já respondi a tua proposta, né, Natasha? E agora, então... Sim, lindíssimo tudo isso que você disse, Ronaldo, esse fluxo contínuo e de escuta, de fala, e que tudo se confunde, não sabe mais quem é o autor dessa narrativa secular, né, que é nossa, de todos, e que pouco importa de onde vem. A outra pergunta era sobre como tem sido esse período agora, né, desde que começou a pandemia, agora, enfim, do começo do ano, como que tem sido viver, pensar, escrever, para você que, além de escritora, é também médico, enfim. E aproveitar o gancho e responder aquela pergunta sobre o baile do Menino Deus, que era encenado e que tem uma novidade aí que parece que tu vai contar para a gente, né? Um pouco depois, deixa eu ir aqui. Bom, eu ia lançar um livro em abril. Meu novo livro se chama, tem a ver até com a crônica que você leu, viu, Lucas? Chama-se A Arte de Torrar Café. A partir de uma análise da técnica das torradeiras de café, eu faço uma digressão sobre a arte da escrita. Então, esse meu livro, A Arte de Torrar Café, está pronto, sairia em abril, mas o meu editor, Marcelo Ferroni, que é da Alfaguara, Companhia das Letras, achou que deveríamos esperar um pouco mais. O que aconteceu foi que o meu romance novo, que deveria já estar bem adiantado, eu estou sempre prometendo a Marcelo um romance de 600 páginas. 600 páginas, é um bom romance. E eu já deveria estar bem adiantado com ele, eu precisava ter ido complementar umas viagens para andar com ele. Ficou parado nessa pandemia, porque essa pandemia é um tempo sem futuro. É um tempo muito paralisante. E aí eu entro na sua resposta. Nós fazemos de fato, ou na sua pergunta, perdão. Nós fazemos de fato um espetáculo. O baile tem 37 anos de carreira, 17 anos na Praça do Marco Zero, com um espetáculo para 70, 80 mil pessoas. É uma tradição já. Eu não sei o número de encenações que tem no Brasil, é um livro de uma tiragem imensa. E esse ano nós ficamos completamente paralisados. E aí, há 300 pessoas que trabalham no baile, cujas energias estão voltadas para esse espetáculo. A cidade toda espera, o Estado espera, o Nordeste espera por esse espetáculo. E nós vamos fazer o quê? O Brasil espera. Então, nós vamos fazer o quê? E aí, então, para quebrar essa inércia, vamos fazer um filme. Então, vamos fazer um filme. Puxa! E vamos fazer um filme. Vai ser a primeira obra audiovisual dessa pandemia. Mas é uma loucura, é uma loucura. Mas esse tempo é, sobretudo, um tempo de inércia. Além do que foi pedido das pessoas se resguardarem, se guardarem, as pessoas estão se aprisionando mesmo. As pessoas não estão com coragem de sair de casa. Entendeu? Tem até um comentário de Jung que o risco do isolamento é a pessoa não querer mais nunca romper o isolamento. E eu percebo isso.
não só nos adultos, não só nos muito idosos, como nas crianças. E percebo um embotamento muito grande das pessoas. Embotamento afetivo, embotamento de ideias, um embotamento de alegria. O nosso coro infantil, por exemplo, teve muita dificuldade esse ano para cantar. As crianças desaprenderam a cantar. As vozes perderam o timbre, perderam a altura, perderam o brilho. Então, com a pandemia, eu, na verdade, tive que repensar-me como pessoa e como escritor. Vou escrever o quê para quem? É a pergunta. Ronaldo, antes da gente querer começar a fazer um monte de perguntas, eu pelo menos estou aqui com muita vontade, mas eu gostaria de te pedir antes, não sei o que, que Natasha e Lucas acham, se você quiser ler um trecho de alguma coisa que você tenha separado, não é, para os nossos ouvintes. Muito bem. E se aproximar, ter um aperitivo do que você escreve. Opa. Eu gosto muito desse meu romance, Estive Lá Fora. Todo autor, ele tem aqueles livros que é como um pai que tem uma família grande e ele acha que cada filho se desenvolveu, não se desenvolveu, poderia ter se desenvolvido mais, mas é que ele era tão inteligente e não foi bem com a sua inteligência, se embotou. Bom, eu gosto muito desse livro, foi um livro que me deu muita felicidade de escrever. Há uma passagem de um livro, de um filme de Kurosawa, que é Os Sete Samurais, em que há dois samurais que estão armados com as suas espadas prontas para se atacarem, e então o samurai que está educando o seu jovem discípulo vai passando e mostra os dois samurais que vão lutar. E aí ele diz, o da direita vai vencer. Aí o discípulo pergunta, como o senhor sabe, mestre? Ele diz, porque o da esquerda está com raiva. E, ato contínuo, o da direita mata o da esquerda. Então, a raiva, de um modo geral, ela embota, ela prejudica. O Moldova disse que passou muito tempo, a vida toda, sem querer fazer o filme Má Educação, por conta de todo o rancor que ele tinha em relação àquele tema, do que ele sofreu, durante o seu tempo de internato em colégio de padre, os estupros. Bom, Estive Lá Fora é um livro que se passa durante a ditadura militar. Eu cheguei no Recife em 1969 e foi um ano após o AI-5, em 1968. Eu fiz o curso médico a duríssimas penas, a faculdade de medicina era um terror absoluto. Havia professores que nos ameaçavam no meio da aula de chamar o quarto exército e nos levar presos. A universidade era um ambiente sombrio, era um ambiente estéril, era um ambiente de morte e de medo. Houve uma onda de suicídios de alunos na própria casa onde eu morava, tudo por conta desse terror. E eu nunca tive coragem de escrever, até que escrevi esse livro. Então, aqui, já no final, há um capítulo em que o personagem Cirilo está indo para o hospital dar um plantão. E eu vou ler, é bem curtinho, mas o que há é interessante, porque preenche exatamente essa questão. Ao mesmo tempo em que ele narra o que ele sente, é ao mesmo tempo como se ele narrasse, é como se o narrador narrasse a sua dificuldade em relação à escrita, a dificuldade em encontrar um fim. Enquanto ele narra o temor de que o irmão morra, seja assassinado, tenha um fim, ele também narra a sua própria dúvida do que seja o fim. Então, preste atenção, vê se vocês concordam comigo de que, de fato, é assim mesmo que acontece. Então, vou ler. Antes de anoitecer, a chuva parou de repente. Os amigos ainda se alegraram com os raios de sol aquecendo o quarto. O céu ficou limpo de nuvens e a lua cheia apareceu inteira.
Sentado no ônibus a caminho do plantão, Cirilo experimentou uma conhecida angústia, o abandono e o sentimento desagradável de que algo se partia dentro dele. Desde pequeno, sofria esses sobressaltos. O professor psicanalista explicou que eram motivados pelos meses no útero materno, onde viveu, inseguro se iria nascer ou morrer como o irmão que o antecedera. Cirilo achava a digressão freudiana semelhante às superstições da avó, insuficiente como a própria literatura. Saber que sofrera dentro da barriga da mãe não diminuía seu desconforto, nem o receio de que estivesse perdido. Preferia acreditar que sua ansiedade decorria do medo de uma morte violenta e da tortura, da ameaça permanente do terror. Não suportaria ver o irmão Geraldo morto. Seria a última prova do quanto se tornara sombrio e cruel o tempo em que vivia. Cirilo imagina esse final como um presente que está além e é remoto, que o espreita no ônibus, nas ruas, nas pontes, despercebido, mas inesquecível. Ele cruza uma linha incerta que sabe existir no futuro, em meio ao nevoeiro ou aos destroços da cheia. Semelhante a se estivesse sonhando, tudo parece absurdo, impossível de acontecer. Soa um estampido e o corpo é lançado nas águas barrentas do rio. E pronto. E fim. A vida, que pulsava cheia de perspectivas, transpõe a linha. O espaço que entremeava a narrativa do homem se desfaz, o começo e o final se tocam, constata-se que são a mesma coisa, tudo se guardava, incubado e previsível. Bom, esse trecho, para mim, é uma teoria literária do que seja o começo e o fim de uma narrativa. E é um pretexto para eu falar da morte e do terror da morte. Muito bem. Bom, já temos algumas perguntas aqui do chat no YouTube. Patrícia Bocardo e Mariana Vieira gostariam que você falasse um pouco sobre o processo criativo, especificamente em um conto, O Dia em que o Tacílio Mendes Viu o Sol. Já faço todas? Não. Bom, vou fazer mais duas, então, que eu achei interessantes. Ana Rivas pergunta como você concilia a escrita em tão diferentes gêneros, né? O conto, o teatro, o romance. Como você divide a sua atenção em relação a esses vários gêneros e se eles exigem do escritor diferentes atitudes também no processo criativo? E, finalmente, Lucas Martelli pergunta sobre a tradição oral, que realmente foi um belíssimo testemunho seu sobre essa experiência da tradição oral nordestina, e se ela sobrevive hoje, e como é possível lidar com ela para além da literatura, reavivá-la de alguma forma, se ela ainda tem lugar nesse nosso mundo tão moderno e conturbado. Bom, eu vou começar pela última pergunta. Então, Mário de Andrade, João de Guimarães Rosa, Câmara Cascudo, todos escrevem bastante, trocam correspondência, em que dizem que o Brasil não resolveu o impasse entre a oralidade e a escrita. Nós somos um país predominantemente oral. Então, a oralidade, ela permanece viva. Vamos para a Argentina. Jorge Luiz Borges, Ernesto Sábato, Ricardo Pilha dizem que o fim de todo conto, o que o sustenta é a possibilidade dele ser narrado oralmente. Aquilo que era pedido a mim quando eu era menino, que fosse para uma roda de debulha contar o que eu tinha lido nos livros, recontar o que li. Então, olhe, esse trânsito entre o oral e o escrito,
E a oralidade que visita a escrita é a coisa mais contemporânea, mais pós-moderna e mais insuperável. Ela sempre existirá, sempre, sempre, sempre. Você, por exemplo, não pode imaginar o grande romance brasileiro, a meu ver, que é O Grande Sertão Veredas, sem a força da oralidade. O próprio Guimarães dizia nas suas entrevistas que três coisas fizeram que ele se tornasse um escritor: a vivência com a cultura popular, a vivência com o povo, a vivência da tradição oral. A segunda coisa, ter sido médico, que o colocou justamente nesse lugar de compaixão, nesse lugar de escutar o outro, nesse lugar de sentir o outro. E a terceira coisa, a vivência da guerra. Ele viu boa parte da Segunda Guerra Mundial lá na Alemanha. Vocês sabem isso demais, né? Que a esposa dele, inclusive, Aracy, ajudou a salvar muitos judeus. Bom, então, é perda de tempo você ficar se questionando, tá entendendo? É melhor você acreditar que na escrita você vai resolver isto, ou pelo menos imaginar que resolve, porque Mário de Andrade disse que não resolveu, Guimarães disse que não resolveu. Então, escreveram grandes obras, porque Macunaíma é uma obra em si, uma obra moderníssima, revolucionária, uma grande revolução de linguagem. E aí chegamos àquilo que você colocou, fosse Macunaíma um romance americano, tá entendendo, ou inglês, ele seria, teria um outro lugar. Mas voltemos. O dia em que Otacílio Mendes viu o sol. É uma história absolutamente casual, uma anedota quase da minha família, e que eu transformo naquela grande tragédia. Na verdade, um drama, até um certo ponto cômico mesmo. Eu sou de uma família de centenas e centenas de pessoas, minha família é imensa, e claro que as histórias são fantásticas. E é um tio meu quem chega em casa, revoltado, entra no quarto e para se matar. E então tudo para e todos esperam que ele se mate, não é? Ele entra com a espingarda e todos esperam, e isso vai dura um tempo, e todo mundo lá esperando o estampido. E no fim, tinha uma galinha no quarto que tinha ido pôr, e no fim ele dá um tiro na galinha, sai, entrega a mulher e diz: prepare para o almoço, pena que eu desperdicei o sangue. Então, as histórias são absolutamente triviais. As histórias, elas passam. Aqui em casa há uma anedota muito comum dos meus filhos, quando eles moravam aqui, quando eles me viam inquieto, olhavam para mim e diziam: o que foi, pai? Caiu um conto na tua cabeça? Então, é porque significava que eu tinha uma urgência de sentar e anotar, de sentar e escrever. Então, é isso. Há narrativas que são dificílimas, muito difíceis. Se você pegar o Livro dos Homens, uma narrativa como Qohelet, que é toda baseada na tradução do Eclesiastes, feita pelo Haroldo de Campos. Haroldo de Campos, né? Belíssima, por sinal, belíssima, belíssima. E então, é um conto trabalhosíssimo. E há contos que já chegam, entendeu? Você rapidamente o desenvolve, tá entendendo? Bom, sem dúvida, escrever uma peça de teatro é diferente de escrever um conto e é diferente de escrever um romance. Em 1971, eu li para uma distinta plateia de poetas, amigos, escritores, o meu primeiro conto, que se chamava Lua Cambará. Anos depois, em 1975, uns amigos cineastas daí de São Paulo escrevem para mim e dizem: vamos adaptar para um filme na bitola Super 8. Então, eu trabalho com meu parceiro Assis Lima na adaptação desse conto para um roteiro de filme. E aí nós realizamos durante os anos 75, 76 e 77, minha namorada se transforma na atriz principal do filme, uma aventura louquíssima dos anos 70, numa bitola incrível que era esse Super 8,
E aí vira um filme. É esse filme que me aproxima de Antônio Cândido e do Davi. Bom, eis um exemplo. Depois eu pego o que eu já... Depois eu pego esse mesmo conto e junto com o músico Antônio Madureira e com o meu parceiro Assis Lima, e nós criamos uma ópera-balé. Por sinal, é muito bela. Então, essa já teve inúmeras montagens, já levamos até aí a São Paulo. É, essa ópera-balé do Lua Cambaré. Então, um conto, já virou cinema, já virou uma ópera-balé. Depois, quando eu vou lançar o livro Faca, eu pego toda essa vivência e retrabalho o conto. E o material da ópera-balé, do filme, do roteiro do filme, do conto primitivo, tudo vai e deságua no conto que está publicado em Faca, que é Lua Cambará. É, eu sou de uma escola, além da minha própria escola, do meu universo, o meu universo brasileiro, nordestino, sertanejo, eu fui um escritor muito marcado pelos russos, por Dostoiévski, por Gogol, por Tchekhov. Muito, muito, muito. Então, eu aprendi a medida do que é um conto e aprendi a medida do que é um romance. É, essas divagações são maravilhosas em Ricardo Pilha, em Borges, em Ernesto Sábato, são maravilhosas. Você lê, entendeu? Mas o exercício, na verdade, dessa arte é que vai fazer você saber o que é que você está fazendo. Então, o que me encanta em Dostoiévski é que você está lendo um romance e, de repente, tem uma cena que vai, se arrasta por 50, 100 páginas e é uma tragédia shakespeariana. É um grande teatro. É um grande teatro. Por exemplo, em Dora Sem Véu, o capítulo 11 é um teatro, que é quando os romeiros estão na casa do padre Cícero. Ali é propositalmente um grande drama, um grande teatro. Então, a quem fez essa pergunta, esse trânsito, a gente termina descobrindo, a gente termina desenvolvendo uma arte de temperar e de chegar no ponto do que é conto, no ponto do que é romance, no ponto do que é teatro. Bom, eu estou enrolando vocês ou eu estou respondendo bem? Hein, Natasha? É maravilhoso. Eu vou passar para o Lucas, que ele quer te fazer uma pergunta. Espero que todas as perguntas caibam no nosso tempo. Muito bem, então vou correr. Não, nada de correr. Bom, Ronaldo, primeiro eu tô aqui, né, degustando as suas explicações. Está muito legal esse voz do escritor aqui. A minha pergunta, talvez você possa até depois encaminhar para uma segunda leitura de trecho, né? Enfim, não sei o que você preparou para a gente, mas foi uma coisa que me chamou a atenção em um dos seus artigos publicados aí nesse contexto de pandemia, e que tem um pouco a ver também com isso que você acabou de dizer, né? O exercício da escrita. Eu acho que o blog ele passou a ser esse exercício de escrita diária, né? E o escritor que não escreve diariamente, ele acaba... Enfim, não escrevendo as grandes histórias, né? Chegando ao ponto conciso, mas enfim. Num dos artigos, você diz que atualmente há uma tendência em desautorizar escritores, né, homens, que optam ali pelo foco narrativo feminino. Qual a sua opinião sobre esse juízo de valor que atua nas linhas que compõem a ficção, em confronto com uma problemática que é social, de gênero, enfim, que está aí e que ganha força no debate público? Bom, eu comemoro o lugar que as mulheres estão ocupando, comemoro, assim, é uma grande alegria para mim, considero uma vitória que me pertence como homem, tá entendendo? Porque a luta da mulher é a luta da mulher e a luta do homem. É uma luta conjunta, como a luta do homem é a luta da mulher junto com o homem. Então, minha família, ela se funda no final do século XVII, começo do século XVIII,
temos até provas, registros históricos, uma história famosíssima, o Ceará todo conhece, no sertão dos Inhamuns, com um feminicídio. Então, essa senhora morta, que está em faca, que está em Livro dos Homens, que está em Galileia, que é uma culpa carregada pelos homens, Donana está lá em cima da parede de uma barragem d'água, de um açude, vigiando os homens para que eles não voltem a matar as mulheres. Então, você imagine uma criança que mal começa a ouvir, já começa a ouvir histórias. E a história de um tio, no oitavo grau, que assassina com requintes, essa história contada, tá entendendo? Assassina a esposa. Assassina a esposa, cheia de filhos, sem um motivo justo, ele inventa uma história, uma mentira, entendeu? Então, esse feminicídio, ele passa a ser uma coisa carregada por mim. Tá entendendo? Assim como eu preguei, muito menino, na porta do meu guarda-roupa, uma foto de um campo de concentração, uma foto de Auschwitz, e escrevi, nunca aceite, nunca permita. Eu também, diante dessa história, entendeu? Eu me passei completamente para o lado das mulheres. Totalmente. Sempre estive na cozinha com elas. Só quando elas terminavam de lavar o último prato e a última panela é que eu ia para a sala me sentar ao lado dos homens. Então, esse feminicídio, ele dizia respeito a mim, a todos os homens. E a minha vida foi para que isso não se repetisse. Para que as mulheres fossem iguais. Para que elas estivessem lado a lado. E eu sempre, assim, eu até disse isso no trecho que você leu, eu sempre admirei demais a minha mãe, demais a minha avó, demais as minhas irmãs. Minha mulher, eu costumo até dizer brincando que antes de conhecê-la, eu era um cachorro. Eu só me tornei homem depois que eu a conheci. E minha filha, que é admirável, minhas netas. Então, o que eu digo é que eu, quando fui escrever Dora, eu não pensei que ia escrever na primeira voz feminina. Mas soaria tão falso se eu não falasse como Francisca. Mas, no final, quando eu preciso fazer um julgamento de valor de Francisca, eu saio da voz narrativa feminina e volto para a terceira pessoa. Então, eu me coloco naquele lugar. E eu me coloco com muito amor, com muita devoção, achando que estou trabalhando a favor de uma causa. Compreende? Uma causa que eu sempre defendi. Sempre defendi. Que é a causa do feminino, da mulher. Respondi. Respondeu, claro. Ronaldo, você quer ler o seu segundo trecho que você tinha escolhido e depois temos muitas perguntas? Eu vou ler bem, é bem curtinho esse. Não, tudo bem. Bem, está no livro que eu adoro, que é... Tem algumas narrativas aqui, tem três que eu tenho até vergonha de ter publicado, mas, no geral, tem uns contos incríveis. Inclusive, tudo que a minha estada em Berkeley me deu, que é um conto chamado Homem em Berkeley, que é incrível. Eu já transformei até numa performance com músicos em que eu represento o conto. Mas, então... Uma vez eu cheguei na casa de uma amiga minha, que era uma senhora bem idosa, mãe de uma amiga, mãe de amigos, e ela tocava um pequeno acordeão. À medida que ela foi ficando cansada, ela sofria de asma, à medida que ela foi ficando cansada, ela foi diminuindo o tamanho do acordeão, até ser um acordeão bem pequenininho, um acordeão de 8 baixos. E aí, quando eu chego, ela e o filho tocava um instrumento nos blocos de carnaval chamado bandola. Ela era uma pessoa muito culta na música. Ela compunha e escrevia. Ela sabia a escrita musical. Ele era compositor, mas não sabia escrever uma nota. E aí está uma discussão entre os dois sobre... Ele tinha feito uma música e ela tinha copiado. E aí ele dizia, não, assine porque a música é sua. E aí ela dizia, não, a música é sua, só fiz transcrever. Aí essa discussão durou muito. Então, quem é o autor? Quem é o autor? Achei isso genial. E aí,
criei uma peça de teatro que se chamava... Eram três monólogos. Esse se chama Mãe numa Ilha Deserta. E a história de uma mãe que está numa ilha com um filho. E o que é que acontece? Eles são faroleiros dessa ilha. Eles precisam acender um farol que guia os navios. E eles estão num momento em que toda a comida acabou. O petróleo para fazer acender o farol acabou. Eles estão sem ter o que comer, só tem um resto de água e irão morrer. Então, eles estão completamente sem destino, sem rumo, e, no entanto, eles acendem o farol para guiar outros. Essa história, ela, em parte, também é baseada numa história que, quando eu frequentava um lugar chamado Cabo de Santo Agostinho, uma senhora que morava lá nesse lugar, duas velhas, me contavam que era um parente deles, que era esse faroleiro, e da angústia que eles sofriam quando o navio de abastecimento demorava a chegar. Aí eu pego esse casal, mãe e filho, e boto nessa ilha. Mãe numa ilha deserta. Então, veja, eu estou colocando aí como é que as histórias vão se construindo. Então, toda a história se passa assim. Eles estão de frente para o mar, ela está com acordeon, ela jamais fala, ela é surda e cega, e ela toca, ela obedece, ela, como um autômato, ela vai obedecendo. E ele entra e sai e bebe cachaça, bebe cachaça, bebe cachaça até se embriagar. O nome dele é Edmundo. Ele teve uma mulher que o traiu, e foi isso que fez que ele aceitasse o lugar de faroleiro nessa ilha. E aí ele sai ligeiro, impelido por uma vontade que nunca compreende. Quando retorna para junto da mãe, o negrume da noite se alterna com o brilho do farol, acendendo e apagando. O petróleo está no fim. Se o navio de manutenção não chegar, ficaremos no escuro e morreremos de fome. Quer comer uma bolacha mofada? Apanha uma bolacha no bolso e a entrega à mãe. Ela mastiga lentamente, sem dizer nada. Ele que fala. Quando aceitei ser faroleiro dessa ilha, não pensei que fosse ficar tanto tempo. Estava magoado, morto pela metade. Uma ilha deserta deve ser boa para curar um coração doente. Eu disse, e você riu. Naquele tempo, você ainda enxergava e ouvia. Cantarola uma canção baixinho, sempre olhando o mar. Ele. Nas primeiras noites passadas aqui, não dormi um minuto. E se nos esquecessem? Quem nos proveria? A ilha é seca. Afora os peixes e a pouca água que juntamos na cisterna, não nos oferece nada. Tira uma bolacha do bolso. Estamos sozinhos, separados do mundo, por milhas de água salgada, esperando. Nosso destino é incerto, mas todos os dias eu tenho de acender um farol para guiar o destino dos outros. Eles ignoram que existimos. Não sabem que esse facho de luz é como as batidas do nosso coração. Veja, acende e apaga, acende e apaga. O lampejo de luz dura apenas um segundo. O eclipse demora mais. São 3 segundos de escuridão. 1, 2, 3. Acendeu novamente. 1. Apagou. Mastiga a bolacha e toma goles de aguardente. Ele. Você vai pedir que eu não pense nessas coisas. E vou pensar em quê? Eles nunca atrasaram tanto como dessa vez. Toque pranto derramado. Não, toque cantiga do vento triste. Nem sei se quero cantar. A letra dessa música é horrível. Quem escreveu? Foi a Leonora? Desculpe, esqueci que você não gosta de ouvir o nome dela. Bom, é isso. A intenção foi ilustrar como é que se dá o trânsito nas linguagens. Ronaldo? Não, só ia dizer que você passa por tantos estilos, esse é até um pouco pequetiano, mas eu vou passar a palavra para a Natália e depois para o Jorge. É um tanto quê? Meio pequetiano esse diálogo. Bom. Sim, sem dúvida, que sim, claro. Quem,
Quem não sofreu as influências do absurdo com Kafka, com Beckett, com Camus? A minha geração lia totalmente Beckett e Kafka e Camus e se enchia Sartre. Então, impossível. Mas liga. Vamos, Natasha. Bom, então, Ronaldo, não, eu, ouvindo você, essa situação de isolamento, de uma relação de uma mãe, né, com o filho, e o filho que tem essa história de traição, e a música que envolve, me faz pensar em um outro conto seu, né, que é o Redemoinho, embora as relações estejam invertidas, né, porque exato, aqui parece que é o, né, o filho que tem um domínio sobre a mãe, enquanto que no outro conto é o contrário, né, ele sofre esse poder, né, da matriarcal. É, eu vejo que, assim, você utiliza bastante, reutiliza os seus materiais narrativos, né, então eu queria saber se esse seu processo é voluntário ou se isso acontece naturalmente, e aí depois encatar uma outra pergunta que é: de que é feito esse caldo de 600 páginas que está cozinhando aí na sua fábrica literária, na sua cozinha literária? Ai, ai, olha, meu editor, ele é maravilhoso. Vocês conhecem o Marcelo Ferroni? É uma pessoa extraordinária. Eu costumo dizer: Marcelo, eu só escrevo porque você me pede. Se você não me pedisse, eu acho que eu não escrevi mais nada. Mas aí ele sempre me telefona ou me manda um e-mail. E aí, está escrevendo o quê? Não, escrevi umas besteiras. Por que não manda para mim? Eu quero ler. Aí, então, Marcelo é quem me obriga a escrever. Mas a Alice Munro, ela tinha essa mesma relação com a editora dela. Isso. Na verdade, eu quero escrever um livro totalmente... Eu já tive todos os insights do que ele vai ser, tá entendendo? Mas ele tem que ter 600 páginas, porque o Marcelo quer um livro de 600 páginas, não sei o que é que eu vou arrumar. Eu que sou tão conciso, tão... Eu sou muito falador, mas no escrever eu sou de uma economia, meu Deus, eu escrevo 50 páginas, transformo em 8. É incrível isso. Olha, eu estou pouquíssimo acadêmico, né? Vocês devem estar odiando, né? Eu estou informal demais. Está muito bom. E a participação dos nossos alunos no chat está muito interessante também. Tenho aqui mais um conjunto de questões. Richard Martins pergunta, pede para você falar um pouco sobre a responsabilidade social e política do escritor no Brasil. Fábio Nakamura, nosso colega aqui da técnica, já que você citou Jung, há uma relação entre mito, psicanálise na sua literatura e com a tradição regionalista? Antônia Moura pergunta, a partir das suas colaborações com os músicos ligados ao movimento armorial, se você se inseriria nessa corrente do movimento armorial também na literatura. E, por fim, uma pergunta de Fernando Alves e de João Arruda, que é uma pergunta clássica dos nossos encontros voto escritor. Que conselho você daria para quem quiser ser escritor? Bom, eu vou responder a última pergunta. Só um conselho a quem quer ser escritor: leia. Leia, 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 leia. O que o escritor tem que fazer é ler. Eu, de vez em quando, juro que não vou escrever mais nada para apenas ler. Porque ler é maravilhoso, sinceramente. É muito bom ler, ler, ler. Eu li demais, li demais. E continuo querendo ler mais, e acho que é preciso ler muito, muito, muito. Eu sou muito animado ao ver minhas duas netas lendo. Elas leem muito. Elas são pequenininhas, mas elas são inseparáveis dos livros. Elas são incrivelmente ligadas aos livros. Bom, veja, depois de Dostoiévski, não há nenhuma literatura que não seja psicanalizada. Não é Freud quem cria a psicanálise. Olha, eu sou um cara psicanalizado. Eu fiz 10 anos de psicanálise. Eu passei 10 anos deitado em divã. Nesse tempo, para fazer psicanálise, você tinha que fazer pelos psicanalistas do IPA. Eram 4 sessões por semana. Você imagine como era duro. Então, imagine 10 anos deitando 4 vezes por semana num divã. E depois disso, eu fiz formação psicanalítica. Fiz formação psicanalítica com um psicanalista lacaniano. Bom,
E, assim, não há literatura que não seja psicanalizada depois de Dostoiévski. Dostoiévski é quem, de fato, cria a psicanálise para mim. Mas quem a teoriza, quem a codifica, quem desenvolve o método é Freud. Mas Dostoiévski já fazia psicanálise. E Chekhov também. Então, o mito, ele entra, entendeu? A psicanálise também entra. Cada um ao seu modo, tá entendendo? Mas vão entrando nas minhas narrativas. Eu não sou... Eu citei Jung, mas eu não sou um grande apreciador de Jung, nem um leitor de Jung, tá entendendo? Eu, talvez por conta da minha formação, eu fui mais um leitor de Freud, tá entendendo? Mas eu prefiro a psicanálise de Dostoiévski como escritor. Qual foi a outra pergunta? Vamos lá, faltam duas. Jorge? A responsabilidade política e social do escritor, a partir da sua experiência como agora presente nos blogs e escrevendo crônicas semanais nesse mundo tão conturbado e nesse cenário político tão conturbado que estamos vivendo. Veja, nenhum artista deve trabalhar a serviço do Estado. Os artistas que serviram o Estado, eles foram bastante... sofreram muito, a obra ficou comprometida e eles perderam a sua autonomia. Vamos dar um exemplo. Mayakovsky e SN, que foram suicidados. Oficialmente, para o Estado stalinista, eles se suicidaram, mas, na verdade, sabe-se que eles foram mortos. Quem não abriu mão da sua forma de escrita como Babel é morto pelo Estado, entendeu? Mas ele não cedeu. Ele até ainda escreveu para Stalin, pedindo que tinha uma obra toda ainda para elaborar, mas o Estado não o poupou, como não poupou milhares e milhares e milhares. O Estado é terrível. Ou ele mata o autor, entendeu? Capando a sua obra, da sua liberdade, ou, tá entendendo? Ele o mata de outra maneira. Se o autor persiste na sua liberdade, ele mata. Ele mata. Bom, então, você tem que ter a sua autonomia para falar, se posicionar politicamente naquilo que você crê, naquilo que você tem fé. Embora, às vezes, como Galileu Galilei, há um exemplo. Giordano Bruno, ele não abjura do conhecimento dele da afirmação de que o centro era o Sol e a Terra girava em torno do Sol, o que feria a Igreja. É queimado. Galileu Galilei abjura disso, nega, mas ele continua as pesquisas dele, continua vivo e presta um grande bem à ciência. Então, há sempre esse grande dilema para o artista. Há esse grande dilema para o artista. Brecht, pelo amor de Deus, Brecht escreve poemas para Stalin. Então, Hannah Arendt chama Brecht de esse poeta sem caráter. Justamente por isso, porque ele aceita servir ao Estado, mesmo ele sabendo de todos os crimes de Stalin. Está entendendo? Então, para resumir, que aí o tempo já vai em 20h55, e aí eu não respondo outra pergunta, não vai dar tempo, o que acontece é que o artista ele tem que ter muito cuidado ao fazer suas escolhas. Muito cuidado. Viu? Ele não pode nunca se vender a uma ideologia. Isso nunca. Mas ele é político. Entre as crônicas, está lá uma crônica, viu, Lucas? Tem uma crônica exatamente desenvolvendo o pensamento de Aristóteles, de que o homem é um animal político. E então, o artista é um ser político. Então, nós somos políticos e nós fazemos políticos. Nosso discurso é político. Dora Sem Véu é um livro altamente político, altamente politizado. E Galileia é politizado. E
todo ato, todo gesto é político, porque é da natureza do homem ser político. Agora, o homem não deve nunca se prestar para servir à causa do Estado, de nenhum Estado. E o movimento armorial? Assim, olha, veja, a minha escrita não tem nada de armorial. A minha escrita, ela não se orienta por nenhum cânone. Você está entendendo? Um armorialista jamais começaria o romance Galileia com três maconheiros dentro de uma caminhoneta, está entendendo? Viajando pelo sertão, fumando maconha e ouvindo o Radiohead. Está entendendo? Isso... Vou responder só com essa brincadeira, tá? O armorial, ele tem cânones, ele tem regras, ele tem leis. Leis, são... Há uma cartilha, entendeu? Há uma cartilha. A cartilha armorial. Não. Minha escrita, querido, quem foi que perguntou? Foi Antônia Moura. Antônia Moura. Memorial de Maria Moura, Memorial de Antônia Moura. Não sou armorial, nunca fui, nem quando eu era paupérrimo, que eu poderia ter pego o dinheiro da Secretaria de Cultura e ter feito o sistema armorial. Não. Assim como Lampião, que não aceitou a proposta da Liga dos Coronéis, que ele fosse encontro à coluna Prestes, eu nunca fui por onde pediram que eu fosse. Eu sempre fui por onde, no caminho contrário ao que me pediam que eu fosse. Muito bem, Ronaldo. Infelizmente, o nosso tempo está acabando. E antes de passar a palavra à Viviana, para ela agradecer a todos os que colaboraram aqui e também tecer as suas últimas palavras aqui nesse nosso encontro, queria agradecer muito, Ronaldo. E tem um comentário muito bonito feito aqui pela nossa colega, a professora Cláudia Vasconcelos, citando no chat, citando um ensaio célebre de Walter Benjamin, que todos os alunos estão lendo agora em EL2, que é O Narrador, o Contador de Histórias, né? E a professora Cláudia diz que se o Walter Benjamin tivesse vindo para o Brasil, tivesse ido para o Nordeste, ele teria repensado a frase que ele disse, que o narrador não está presente entre nós em sua atualidade viva. Eu acho que as suas memórias, a sua escrita, é uma prova de que o narrador no Nordeste permaneceu e sobreviveu muito mais do que na Europa, e, de fato, isso dá muito o que pensar. E a presença dele também na sua narrativa é uma coisa muito emocionante, até, de fato. Então, agradeço muito o Ronaldo, agradeço a todos os alunos e colegas que estão acompanhando no chat do YouTube, e passo a palavra, agradeço a Natasha Belfort Palmeira, Lucas Limberti, nossos queridos pós-graduandos, membros da revista Magma. Recomendo a todos que leiam a revista Magma, que traz artigos excelentes dos nossos pós-graduandos, ao Miraldo e ao Fábio, nossos queridos colegas também da área técnica, e agora passo a palavra à minha colega Viviana Bose, que vai encerrar esse Voz do Escritor 2020, o ano da pandemia. Muito obrigado, Ronaldo. Obrigado, Jorge, muito obrigado. Viviana, eu posso dizer um último alô? Natasha, muito obrigado, eu vou esperar o seu texto. Lucas, muito obrigado, eu vou esperar também o seu texto, viu? Em música a gente chama como? A sua composição sobre o tema da minha escrita. Obrigado ao Miraldo e ao Fábio, e muito obrigado, Viviana, e obrigado aos que pacientemente me ouviram falar esse tempo todo. Ronaldo, nós estamos encantados. Enquanto você falava, eu me lembrei de uma história que eu queria te contar, já que você é um grande contador de causas, mas também um grande ouvinte. Quando você contou que participava de uma debulha coletiva, eu realmente, na mesma hora, assim como a Cláudia, eu pensei no narrador, não é? Quer dizer, essa possibilidade de um trabalho manual que também é permeado pela narrativa, pelas histórias. Mas o que eu queria te contar é que quando eu estive no Ceará, eu vi um grupo de pessoas numa casa, que eu estava numa casa, que as pessoas estavam todas agachadas, não tinha móveis, só redes, né? Em volta de um tipo de giral de palha, debulhando,
E, ao mesmo tempo, elas estavam vendo uma novela da Globo na televisão. E elas contavam histórias que eram entremeadas por um ambiente completamente diferente do delas, aqueles sofás brancos que aparecem nas novelas da Globo, os abajures, enfim. Então, havia ali uma mistura que eu acho que, para mim, tem muito a ver com a sua literatura, né? Que é muito complexa, justamente porque você remonta a esses narradores tradicionais, que a gente pode chamar da cultura oral, e você mostra como é que isso está completamente mesclado com essa cultura contemporânea, tanto com a indústria cultural, quanto com todas essas aportes eruditos que você também, ou da tradição muito antiga, né? Tudo isso misturado, né? Então, no Dora Sem Véu, você tem todos esses universos, né? E o que eu acho mais interessante é que tanto o que você poderia chamar de arcaico como o que você poderia chamar de moderno, ambos são ambivalentes. Quer dizer, ambos são problemáticos por causa do autoritarismo, patriarcalismo, etc., do arcaico, como também esse moderno destruidor, não é? Então, os dois lados, por isso que eu acho muito interessante o que você traz para a nossa visão do Brasil contemporâneo, não é? Porque é tudo isso, essa mistura, não é? E esse Dora Sem Véu, que foi a primeira coisa que eu li, porque eu li de frente para trás, né? Ou de trás para frente, como é que se diz isso? Quer dizer, eu li primeiro a última coisa, depois fui lendo as outras coisas anteriores, né, suas. E o que eu acho interessante, porque no fim a Francisca, ela encontra a Dora, à medida em que ela vai encontrando todas aquelas personagens, e ela, mas ao mesmo tempo ela se perde, e aí eu acho também uma coisa interessante da sua literatura, que tem muito a ver com você ser médico, e isso me lembra o Chekhov, que é o de desconfiar de qualquer sistema completo. Que é isso que acontece com a Francisca. Ela, de repente, descobre que ela, professora, universitária, socióloga, ela não sabe nada sobre aquele povo que ela vive entrevistando. E, de repente, ela é desconstruída por esse povo, na hora que ela se apaixona por esse rapaz, né, que você diz que é seu personagem, não é? E, enfim, então, isso eu acho admirável na sua maneira de escrever, né? O fato de que você mescla todos esses universos e dá voz, né? Como se você estivesse, de fato, também ouvindo todas essas pessoas e aprendendo com elas, não é? E, então, eu acho que quem devia dizer as últimas palavras é você, né? O Jorge já agradeceu a todos os organizadores, né? E eu queria, então, que você encerrasse com as suas últimas considerações, né? E depois a gente vai precisar se despedir, infelizmente. Gostaríamos de continuar muito te ouvindo. Eu fiz uma proposta a Jorge, que estendo a você, eu disse que eu sempre vou muito a São Paulo, não estou indo agora por conta da pandemia. Vocês marcam um dia, pode ser até num café, e a gente senta e conversa, tá entendendo? Bom, você é engraçado. É engraçado uma coisa. Na sessão psicanalítica, a questão mais pontual é dita por último. E você disse por último uma questão que já tinha sido apontada por Natasha, mas dita assim por você, tão de frente, ela soou com muita força, que é exatamente isso. Se minha narrativa ela tem uma particularidade, ou se ela tem uma voz própria, essa voz é exatamente de o tempo todo confrontar esses mundos que estão em permanente choque. Em permanente choque. Você veja, a própria crise dos Estados Unidos atualmente nada mais é do que um choque de civilizações, choque de culturas. Então, eu o tempo todo estou tentando interpretar o meu país, o Brasil e o mundo, as pessoas. Eu estou, como Chekhov, tentando me ocupar de muitas pessoas. De muitas pessoas. A galeria de pessoas de Chekhov é infinita, é incrível, como ele, ao fim, cria todos os tipos. E eu acho que eu tenho esse encantamento por também criar muitos tipos.
muitos tipos representativos desse nosso Brasil. Muitos mesmo. E você foi exatamente, você foi cirurgicamente com o seu bisturi, já usando agora uma linguagem médica, em cima da ferida. E é exatamente isso. É, eu pego essa personagem, tem inclusive uma cena erótica fantástica, que é, é lá na França, ela vai dar uma aula, qual é a cidade? É, qual é a cidade da França? Ela vai dar numa cidade da França e ela ainda está casada. Lyon, não, não é? Qual é? Lyon, não é? Não, não é Lyon. É em Poitiers. Poitiers, exatamente. Ela vai em Poitiers e há uma cena profundamente erótica que ela encontra um cara do leste europeu, belíssimo, um músico, sujo, tocando para ganhar dinheiro. E quando ela vai dar o dinheiro, ele pega na mão dela. E aquilo a transtorna, porque ela tem uma relação lascada com o marido, uma relação de desamor mesmo. E aquele cheiro, ela carrega. E aquilo passa pela história de Lyon, pelo ensino, pela história da matriz, como foi fundada lá de Poitiers. E depois eu saio daquelas igrejas e entro na igreja de Nossa Senhora das Dores, em Juazeiro do Norte, e o fedor da mão do cara do leste europeu, é o cheiro, o mau cheiro dos romeiros, entendeu? Está compreendendo? E o café da manhã, de, lá do, do café de Poitiers, é o café lá da pensão onde ela está, dos romeiros. A minha tentativa, viu, querida Viviane, agora usando bem uma linguagem de chamar querido, que tem sido muito usada agora na, na pandemia, é, é exatamente essa. É mostrar que o mundo é um só. Que o homem é o mesmo. Os nossos dramas, as nossas questões são as mesmas. As mesmas. E é tolice querer nos isolar. O mundo é completamente permeável. A gente vai para onde quer. Usa o que quer. Todos os bens de cultura são propriedade nossa. E nisso eu sou muito Walter Benjamin, que os alunos do Jorge estão estudando. Walter Benjamin dizia que tudo já foi escrito e que escrever é a técnica mais mosaica possível. Ele está querendo dizer com isso exatamente. Esse mosaico é o mosaico de tudo. Tudo. De tudo. Certo? Então, eu também sou um admirador de Walter Benjamin. Boa noite, pessoal. Eu, se não tivesse saído em 1955 do Sertão dos Inhamuns, eu certamente estaria andando pelas últimas casas que restassem. Então, seria um doido vagando por aquelas casas,